lindas árvores, ao som da natureza. Eu sou o Antônio Amaro do canal Antônio Amaro aqui no YouTube. E vamos ao nosso vídeo aqui. Já estamos se aproximando do rio, né? Descendo essa escadaria aqui. Descendo essas escadarias aqui, estamos chegando bem próximo do rio. A cada passo que a gente dá, a gente descobre uma nova paisagem e uma nova visão desse parque, que tem uma ótima preservação ambiental. Estamos bem nas margens do rio Tietê já. Ó, lindas árvores de preservação ambiental desse parque de Lavras aqui em Salto. Adoro a natureza, gosto muito de estar sempre junto da natureza. É muito relaxante, muito gratificante apreciar a natureza, contemplar essas lindas paisagens naturais. Não tem... Gente, isso aqui é magnífico. Aqui nós temos mais uma trilha. Muito lindo, né? Bem gostoso. Que passa um cheirinho gostoso de... de mato, né? Que é muito gostoso, muito gratificante estar aqui. Adoro demais esse lugar. É maravilhas, meus amigos. Olha só isso. Tá. Aqui temos aqui as margens do rio. Um lindíssimo bambuzal à nossa frente aqui, ó. Olha que maravilha. Nos proporciona uma linda sombra. Olha só que gostoso, minha gente. A conservação desse lugar, lindo demais. Aqui nós saímos, minha gente, aqui. Nós saímos aqui agora na usina, na antiga usina de Salto. Aqui nós temos o rio Tietê. Aqui à nossa frente nós temos o rio Tietê, que encontra-se poluído, mas tem a sua beleza, né? Mesmo com a poluição. Lindas paisagens.
as margens do rio. E nós temos a usina de Salto, a antiga usina de Salto aqui. Antiga usina de Salto, muito linda, né? E nós temos uma goiabeira, ali atrás uma igazeira, né? Aqui nós temos o rio Tietê. Hoje está bem cheio, com um grande volume de água, mas está bem poluído por causa das estiagens, né? E os dejetos das empresas, das indústrias são despejados nos rios. Lembramos que são de 8 a 10 cidades que despejam dejetos de esgotos e dejetos de produção de detergentes, de sabão em pó. São tudo despejados nos rios porque eles não fazem o tratamento adequado. Aqui está a usina. A antiga usina de Salto. Abandonada, mas funciona como museu, contando um pouco da história do desenvolvimento de Salto. Lembramos que essa é uma construção bem antiga, né? Construção bem antiga, toda construída em pedras. Toda construída em pedras, como vocês podem ver. Tudo na base de pedra. Aqui nós temos uma das turbinas da usina, né? Essa é a usina de Salto aqui do Parque de Lavras. Ali na frente é uma das turbinas que gerava energia em 1930. E essa aqui foi a primeira usina do estado de São Paulo. Os paredões aqui na lateral. E vamos subir até lá em cima. Aqui tem um mirante que dá acesso ao rio. Dá para ter uma visão privilegiada do rio.
Olha isso aqui, gente, que legal. Paisagem aqui do lado do rio é essa aqui, ó. Então, meus amigos, finalizamos o nosso vídeo de hoje, mostrando aqui um pouco do nosso passeio aqui, da nossa caminhada no Parque de Lavras, né? Que faz bem para a saúde. Caminhar, pedalar também, que eu também venho a pedalada de lá de Itu até aqui em Salto. São 5 quilômetros e nós temos aqui essas lindas paisagens, ó. Aqui no Parque de Lavras, vários quiosques. Ali atrás também tem mais quiosques. Se você tiver gostado aqui do nosso vídeo, por favor, deixa um like. Compartilhe nas redes sociais e com os amigos. E até os nossos próximos vídeos. Que Deus abençoe grandemente cada um de vocês. Esse foi mais um vídeo aqui do canal Antônio Amaro. E até os próximos vídeos. Fiquem todos com o nosso bom Deus. Um abraço a todos vocês. Vou deixar aqui também um abraço ao canal Os Matutos dos Brejos, com Gabriel. E o canal Xavier Aventuras. O canal Socorro Santos. E o canal Erivaldo Matos. Um abraço a todos vocês. E ao nosso amigo Drailton Luiz também, que sempre está presente aqui no nosso canal. E ao canal Márcia Gomes, Receitas e Dicas. E ao nosso amigo Luiz, do canal Luiz Souza. Então, meus amigos, um grande abraço a todos vocês. Fiquem todos com o nosso bom Deus. Tchau, até os próximos vídeos.